Buffet Dani Bru, trazendo o melhor em qualidade para você, o melhor buffet há mais de 25 anos, aniversários, casamentos, corporativos e agora uma grande novidade, formaturas, ela completa, então traga a sua comissão de formatura, faça sua reunião, faça bom negócio, aqui você vai encontrar fotógrafo, tem as becas, o cerimonial, o salão, a banda, o DJ, a sua festa completa, negócio fechado, tá aqui no Buffet Dani Bru. Se você estiver assistindo a gente, tem 5% de desconto. Ah, você quer locação de material para sua festa na sua casa, para sua festa na área de lazer, vem aqui, Fernando Costa 233, telefone 3623-3391. Qualidade, atendimento e essa novidade, sua formatura completa no Buffet Dani Bru. É um espetáculo. Vem pra cá.